Aqui no canal do Bispo Bira, no YouTube, você encontra um conteúdo exclusivo para alimentar a sua fé. A Palavra Amiga do Bispo Macedo, reuniões ao vivo com o Bispo Bira Fonseca, testemunhos, ensinamentos, orações e muito mais. Gostou? Então se inscreva hoje no nosso canal e compartilhe os vídeos em suas redes sociais. Ouça agora a Palavra Amiga com o Bispo Macedo. No momento em que a humanidade sofre por tanto desamor, pela fome, pelas guerras, os tóxicos alimentando a violência em nossa cidade, esta emissora traz até você momentos de amor, paz e alegria, através de um programa feito com carinho para o seu coração. E agora, com você, a Palavra Amiga do Bispo Macedo. Olá, meus amigos, que Deus faça de vocês a própria bênção, que quer dizer, seja você uma fonte para jorrar para toda a vida, por toda a vida e vida eterna. Essa é a vontade de Deus para cada um de nós. Às vezes a pessoa fica pensando assim, poxa, eu não sei por que eu vim para esse mundo. E ela não sabe que ela veio a esse mundo e Deus quer que ela seja sua testemunha nesse mundo, para que o mundo saiba, conheça o Senhor Deus Todo-Poderoso através dela. Então, é vontade de Deus fazer de você uma fonte de paz, uma fonte de alegria, uma fonte de vida. E essa fonte acontece quando a pessoa recebe o Espírito Santo, o Espírito de Deus. Quando a pessoa recebe o Espírito Santo, ela se torna a própria bênção. Assim como também, por exemplo, as pessoas que estão envolvidas com as entidades, com os encostos e que recebem espíritos, né? E bebem a cachaça, bebem um litro de cachaça e não ficam bêbados, não é? E pegam o charuto aceso, encosta na mão, no braço, queima, mas ele não sente nenhuma dor, a pessoa fica totalmente entregue a essas entidades. Só que a vida dessas pessoas continua cada vez pior, vai de mal a pior. E isso é claro, e as pessoas que estão nos assistindo sabem disso. Você, por exemplo, que serve como instrumento, é um médium de uma entidade, você sofre 24 horas por dia. E você não vê saída para o seu problema. Os guias dizem para você assim, olha, isso aí é o seu karma, é a sua cruz. Isso aí você tem que pagar uma penitência. Você, na outra vida, você fez muito mal e agora você vai pagar. Nada disso é verdade, minha amiga, meu amigo. A verdade está na palavra de Deus. Jesus disse assim, as minhas palavras são espírito e vida. Então, a palavra de Jesus dá espírito e traz vida, traz fé, traz confiança. Tanto é, você já deve ter experimentado isso. Você lê os salmos quando você está depressivo, quando você está triste, quando você está para baixo, você pega a Bíblia e lê os salmos. Aí você fica confortado. Mas é apenas um momento, porque depois você esquece aquilo e volta novamente à situação que você vivia. Mas quando você lê a palavra de Deus, você sente algo energético para a sua alma. E de fato é, porque o Espírito Santo se revela ou revela Jesus através da sua palavra. E quando você ouve a palavra de Deus, você recebe fé
para vencer os seus problemas. E por falar em fé, nós vemos na Sagrada Escritura o caso de 10 leprosos. 10 leprosos. Jesus entrou na aldeia onde eles estavam e eles gritaram de longe: Jesus, tem misericórdia de nós. E Jesus então os mandou se apresentarem ao sacerdote. No que eles obedeceram a palavra de Jesus, quando eles tomaram a direção do templo para falar com o sacerdote, o que aconteceu? Eles ficaram curados. Eles ficaram curados, mas apenas um voltou. Os 9 seguiram adiante, foram curados e foram embora. Então você vai verificar que a fé tem os seus segredos e mistérios. Ela tem os seus segredos e mistérios. Por quê? Porque os 10 leprosos tiveram fé para serem curados. Todos os 10 foram curados. Mas somente um teve a fé, não apenas para ser curado, mas continuar na fé, para continuar sendo a bênção. Porque a partir daquele momento, ele tornou-se um homem de Deus. O texto sagrado mostra isso. Vamos ler, por favor. Disse Jesus, quando o único leproso voltou para ele, Jesus perguntou: não foram 10 os curados, limpos? E onde estão os 9? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus, senão esse estrangeiro? Quer dizer, não houve... Os 10 foram curados, os 10 foram abençoados, mas somente um voltou. Quer dizer, os 10 tiveram fé. Os 10 tiveram fé para serem curados, mas apenas um teve fé, não só para ser curado, mas também para ser salvo, porque ele se lançou aos pés do Senhor Jesus e o adorou. E Jesus então disse: levanta-te, vai, a tua fé te salvou. Antes a fé tinha curado, agora ele estava salvo, era uma nova criatura. Então, amiga e amigo, você que tem sido uma pessoa cristã há muito tempo, há muitos anos, e você vem empurrando com a barriga esse seu cristianismo, essa sua fé, mas a sua vida está cada vez pior, porque você um dia alcançou uma graça de Deus, mas você fez o que fizeram os 9 leprosos. Você seguiu a sua vida adiante e não quis mais saber da fé. Você abandonou a fé ou ficou só na lembrança a sua fé. E por conta disso, a sua vida vem caindo, caindo, caindo e você está mal. Você vive mal, você come mal, você mora mal. Você vive uma vida de péssima qualidade. Mas você tem, de alguma forma, uma experiência com Deus. Você foi curado, você foi abençoado em alguma coisa que você pediu a Deus. Mas você não manteve aquela crença, aquela fé. E esse é o grande problema da maioria das pessoas. Elas têm fé para conquistarem certos benefícios, mas não têm fé para conquistar o maior dos benefícios, que é o espírito que sustenta a fé. Quer dizer, não adianta você ter fé para receber isso, aquilo ou aquilo outro. Você pode ter fé para conquistar até o mundo, mas se você não tiver fé para manter-se dessa fé, então você com certeza vai cair. E foi o caso dos 9 leprosos. Foram curados, mas não tiveram fé para continuar seguindo o Senhor Jesus. Já o estrangeiro, o samaritano, o leproso samaritano, ele voltou e se lançou aos pés de Jesus com gratidão e louvor ao Senhor.
E Jesus disse: levanta-te e vai, porque a tua fé te salvou. Que maravilha, né? Essa é a fé inteligente, porque fé todo mundo tem, mas fé inteligente poucas pessoas têm, porque a fé inteligente faz a pessoa permanecer na fé até o fim, até a morte. E essa é a fé que salva. Nós vamos assistir um testemunho muito interessante de uma pessoa que foi extremamente viciada nas drogas e não tinha, aparentemente não tinha saída para ela, mas a fé também salvou esse homem. E vamos ver que tipo de fé que salva as pessoas. Pode colocar, por favor. Meu nome é Iaco Martinho. Por 15 anos fui viciado em cocaína e bebida. Comecei aí por volta dos 17, 18 anos, através de amigos que me ofereceram em festas, né, em baladas. A primeira droga que eu usei foi a cocaína. A princípio não me atrapalhou em nada. Eu tinha um bom emprego, eu era chefe de uma produção onde eu comandava mais de 100 pessoas, eu me casei, né, com uma mulher maravilhosa. E, paralelamente, eu mantinha esse vício que ninguém sabia, nem no trabalho, nem em casa. Meu nome é Patrícia, sou esposa do Iaco. A gente se conheceu há 14 anos atrás. Era uma pessoa presente para mim, me dava atenção, tudo que eu precisava. E até então, só que com o passar do tempo, ele começou a mostrar realmente quem ele era, ia pro bar. E aí começavam as confusões, começavam as discussões. A droga, ela começou a ter uma consequência negativa na minha vida quando eu comecei a perder o controle, né? Eu participava de algumas reuniões importantes no trabalho, onde eu tinha que passar o agendamento de tudo que acontecia na semana, e eu comecei a não anotar uma coisa ou outra, porque antes da reunião eu ia ao banheiro e usava droga. E aquilo fez que no trabalho eu começasse a sentir o reflexo negativo da droga que estava acontecendo. Você vê que esse rapaz, ele era um bom empregado, ele era uma pessoa de responsabilidade, ele tinha 100 pessoas sob a sua responsabilidade para chefiar, mas ele era drogado. Aí eu fico pensando assim, meu Deus do céu, imagine quantas pessoas nesse mundo são bem empregadas, bem colocadas, muito bem colocadas, com uma responsabilidade enorme. Por exemplo, a pessoa, por exemplo, é um comandante de aviação. Imagine um comandante de aviação que aparentemente é um homem bem casado, de família, está bem, mas ele usa drogas. Você imagine você pegar o avião com uma pessoa dessa. Por exemplo, esse rapaz aí, o Iaco. Imagine você tomar um táxi com o Iaco dirigindo. Imagine você tomar um avião com ele dirigindo, comandando. Imagine você pegar um barco, um navio, com ele comandando. É terrível. Imagine ele dirigindo um automóvel no meio da estrada, na cidade, sob o efeito da droga. Olha só o perigo que nós estamos correndo nesse mundo. Nós temos aí a pandemia da Covid-19. Mas pior do que a Covid é a droga, porque ela, na surdina, vai criando os efeitos. E você vê, às vezes, desastres que ninguém explica. A polícia não consegue explicar como é que aconteceu um desastre desse. Por quê? Tudo por conta do efeito das drogas. E o Iaco era um desses profissionais que usava as drogas. Vamos continuar assistindo, então, por favor. E em casa, a mesma coisa. O meu primeiro sinal que eu tive com ele, que realmente ele estava usando droga, foi quando eu encontrei o pino de cocaína dentro da minha máquina de lavar. Aí veio aquela surpresa, mas de onde está vindo isso?
Foi quando eu questionei ele, ele falou para mim que era de um amigo dele que tinha pedido para guardar. Até então eu acreditei, né, porque eu não tinha vestígio nenhum que ele era usuário. Aí, de repente, começou a aparecer novamente, eu comecei a achar no meu quintal, e mais desculpas e mais desculpas. Eu mentia, né, porque quando a gente é viciado e quer esconder, a mentira, ela reina, a mentira, ela prevalece, porque a gente tem que dar uma desculpa disso, daquilo. Foi quando eu encontrei um belo dia em cima do armário da minha filha, já enrolado numa cédula de dinheiro, né, e o pino do lado já pronto para consumo. E aquilo ali eu fiquei transtornada, fui para cima dele. Foi ali que eu perdi o controle, né, que ele... Eu vi que realmente ele estava dependente. Já não conseguia mais falar para ela que eu não estava usando. O que eu falava era que eu ia parar. Só que isso deu muita briga. Minha filha chegou a falar para ela: mãe, separa do meu pai, porque ele não tem mais jeito, ele não vai mudar. A senhora é nova, pode arrumar alguém. E eu vou entender. Eu sou filha, se é por causa de mim, fica tranquila. Eu vou entender, porque meu pai não tem mais jeito. No dia do meu aniversário, ele, no sábado, ele comprou um presente e me deu. Né? O meu aniversário era na segunda, ele me deu meu presente no sábado. Na segunda-feira, ele saiu para trabalhar, deu 7 horas da noite, era o meu aniversário, esperando ele voltar para a gente sair para comemorar, comer alguma coisa. Ele não voltou, aí eu passei a noite chorando. Fui passando de canal em canal, até quando eu parei na programação e tava o bispo lá falando que quem tivesse passando por a situação que eu tava passando, que era para ir atrás. Aí foi ali onde eu vi que, falei, a minha única porta, a minha única saída, e eu vou. E eu encontrei ele no outro dia, por volta de 8 horas da manhã. Nós conversamos e decidimos vir para a igreja, né? Foi aí onde ele falou: você vai comigo? Eu falei: vou, eu tô aqui, vamos. A gente já tentou de todas as maneiras, a gente já tentou de todos os jeitos e não deu certo, vamos. Quando eu cheguei, naquele dia, foi tudo muito diferente. Tudo que foi falado na reunião veio de encontro ao que eu estava vivendo, ao que eu estava passando. Ali, eu descobri que eu poderia mudar. Eu descobri que existia uma solução para aquele vício que eu não conseguia parar de conviver. O vício era um parente meu, praticamente. Né? Ele era um parente meu, e dos preferidos ainda, não era um parente distante. E ali, naquela noite, eu percebi que eu poderia viver sem isso. Foi inesquecível. Eu cheguei aqui já com a certeza que a minha vida estava transformada. Eu cheguei aqui já tendo a certeza que nunca mais eu ia passar por aquilo que eu já tinha passado. E foi muito bom, foi uma sensação de paz, foi uma sensação de que Deus estava ali olhando para a gente, que Deus estava presente e que Ele estava estendendo a mão, dando uma oportunidade. E foi onde tudo mudou, onde eu consegui me livrar desse vício totalmente. Onde eu acordava de manhã e não vinha mais o pensamento de vício, onde eu conseguia dormir a noite toda, ia trabalhar mais disposto, foi onde a mudança começou a acontecer. Eu falo que os meus 12 anos que eu vivi com ele, de sofrimento, de angústia, de aflição, esses 2 anos que eu tenho vivido aqui na igreja, foi onde tudo começou. Depois que o vício foi embora, que tudo isso passou, eu ouvi falar do Espírito Santo, de algo que poderia mudar totalmente a minha vida.
essa mudança inicial que eu tive não era nada em vista do que vinha pela frente. Só que para isso eu precisava buscar o Espírito Santo. Para isso eu sacrifiquei amigos, eu sacrifiquei um monte de coisa, costumes, hábitos. Eu deixei tudo de lado para eu poder receber o Espírito Santo. Entrei num jejum de Daniel, né? Me desfoquei das notícias, de rede social e passei literalmente a fazer as coisas de Deus, a fazer a vontade de Deus. Esse dia que eu recebi o Espírito Santo foi numa quarta-feira, aqui no templo mesmo, 8 horas da noite. Foi algo muito especial, porque aquele dia, quando eu recebi o Espírito Santo, Deus mostrou para mim que aquela vida que eu vivia já não fazia mais parte de mim. Eu não precisava me envergonhar, eu não precisava se lamentar tudo aquilo que eu vivi. Eu saí da reunião e parecia que eu não era mais desse mundo. Eu via tudo diferente. Minha mulher era uma alma, minha filha era uma alma, meus pais eram uma alma, eu era uma alma. E aquilo foi maravilhoso, porque eu entendi que o Espírito Santo, quem define a permanência dele em mim sou eu, mais ninguém, obedecendo a palavra dele. Então eu não quero perder isso, basta eu obedecer tudo que ele fala, que isso vai ficar dentro de mim. Daquele dia em diante, eu passei a ver tudo diferente. O vício era algo tão distante para mim, o sofrimento era algo muito distante. Não dava para imaginar que um dia eu sofri. Quando eu soube que ele recebeu o Espírito Santo, eu vi a transformação, né? Eu vi ali que não era o mesmo Iaco, né? Pelo buscar, pelo falar, pelas atitudes, por tudo, toda a vida dele. Hoje ele tem certeza, hoje ele é uma pessoa guerreira, não. Antes o Iaco era uma pessoa que ele não tinha palavra. Ele é uma nova pessoa. Alguns viciados da minha época, amigos que eu tinha, ficaram sem entender, me ligaram, perguntaram a razão dessa mudança. Mulheres de amigos meus chegaram a mandar mensagem para mim: fala com meu marido, porque isso que aconteceu com você é maravilhoso. Meu Deus, eu preciso receber o que ele recebeu. E aconteceu exatamente na igreja da minha cidade, lá. Eu buscando ali, meu Deus, quando terminou, eu não chorei, não gritei. A única certeza que eu tinha ali naquele momento é que eu precisava fazer alguma coisa, que eu precisava ajudar alguém, que eu precisava falar para alguém. E foi aí que eu tive a certeza que eu tinha recebido o Espírito Santo. Hoje minha vida é transformada, né? O Espírito Santo, ele nos guia, ele nos orienta, né? Então eu tive a visão de montar meu negócio próprio, hoje eu sou empresário. Eu reconheci lá atrás que a maneira que eu vivia com minha esposa não era certa, e a gente acabou oficializando nosso casamento. Hoje somos casados. Nós casamos aqui no templo, para mim foi um sonho, que foi no primeiro dia que nós chegamos aqui, eu tive a certeza, a partir do momento que eu pisei no pé, eu tinha certeza que eu ia casar aqui, que ia ser lindo e a minha vida ia estar transformada, e graças a Deus foi realmente o que aconteceu. Casei aqui, foi lindo, a minha filha presente, a minha família presente. Antes eles só brigavam, tipo, toda hora. Tipo, toda hora? Sim. E hoje tá tudo bem. Você vê nos seus pais hoje um exemplo? Sim. Quando você casar amanhã, você quer um casamento assim? É um modelo? Sim. Foi um momento inesquecível. Hoje eu fico olhando as fotos e falo, meu Deus, eu não acredito que eu casei no templo. E foi uma transformação. Hoje o meu casamento é completamente restaurado. Minha filha, hoje ela me respeita, ela me vê como um pai,
Ela não tem desconfiança. Hoje, quando eu falo que eu vou para casa, eu vou para casa. Hoje, quando eu falo que eu vou para a igreja, eu vou para a igreja. Graças ao Espírito Santo, graças a esse Deus maravilhoso que eu resolvi me entregar totalmente e que hoje me traz a paz. Eu antes pedi a Deus 15 minutos para eu dormir, às vezes 20 minutos, meia hora quando eu estava no vício. Hoje eu tenho que colocar o relógio, o celular para despertar, porque senão eu durmo muito mais do que deve dormir. Hoje eu tenho paz. Hoje eu coloco a cabeça no travesseiro e nada me condena. A porta do Templo de Salomão, da Igreja Universal em si, representa para mim uma mudança de vida, uma divisão. Um iaco antes de passar por essa porta e um iaco depois. Porque eu tive 15 anos de sofrimento, 15 anos. Não foi um mês, um ano, foram 15. E ele apagou isso da minha mente. Hoje eu falo isso que é para alguém que esteja há 10, há 12 anos e acha que não tem mais solução, saber que tem. Bárbara Molina é mais uma nas estimativas de crianças que têm seus pais separados. Lar destruído pela frustração sentimental, que resultaram em marcas até a vida adulta. Eu entrei para a igreja evangélica logo na adolescência e comecei a buscar a Deus, mas a minha intenção era resolver aquilo que tinha sido destruído. Eu queria uma família, eu queria um casamento e esse era o meu foco. Coloquei todas as minhas forças em encontrar alguém para casar e ter a minha família e na minha cabeça resolver isso. A religiosidade tomou o papel da premissa e, como consequência, o engano a impediu de avançar. Nessa denominação, onde eu fiquei muitos anos, eu fazia muitas coisas, né? Eu pregava, eu trabalhava, eu ajudava outras pessoas, eu tinha certeza que eu tinha o Espírito Santo. Só que, paralelamente a isso, começou-se a desenvolver uma depressão. Então, mesmo achando que tinha o Espírito Santo, eu tinha um espírito de depressão dentro de mim, porque a minha vida sentimental não dava certo. Quem olhasse de fora via a minha vida bem-sucedida, eu tinha uma vida financeira equilibrada, eu já era funcionária pública na carreira da educação, eu tinha uma boa aparência. Então, quem olhasse achava que era frescura a depressão que eu comecei a desenvolver, porque eu tive vários relacionamentos frustrados. Sempre eu ouvia a seguinte frase: você não vai dar certo com ninguém, você não vai ser feliz com ninguém. E aqueles pensamentos ficavam na minha cabeça. Cada vez mais eu entrava numa tristeza profunda. É como se não tivesse mais objetivo, não tivesse mais resposta, não tivesse mais chance para mim. E foi quando eu deixei tudo nessa denominação e me entrei nesse fundo de poço. A depressão a distanciava cada vez mais do seu sonho. Eu me desprezava, eu estava definhando. Eu emagreci mais de 8 quilos em um mês. A minha aparência se deteriorou. Eu fui procurar ajuda dos médicos. Eu não saía do quarto. Eu não queria tomar banho. Por vários dias, minha mãe é que me forçava a tomar banho. O meu cabelo começou a cair. Eu fui ficando horrível. E as pessoas de fora não entendiam, porque eu demonstrava que tinha uma fé muito sólida, mas na verdade era uma fé emotiva. Eu procurei a psiquiatria, que me diagnosticou com estresse pós-traumático depressivo. Eu comecei a tomar remédios, né, para sair daquela situação, só que os remédios me afundaram mais ainda. Eu dormia às vezes 12 horas seguidas e quando eu acordava, o vazio estava lá, maior ainda. Pensamentos de morte, dizendo: você tem que se matar, acaba com isso. Pensei muitas vezes em me jogar ali da sacada do meu apartamento. Pensei em jogar o carro, provocando um acidente, porque a minha vida já não valia mais nada na minha cabeça. Então, todos esses pensamentos negativos na minha mente voltavam mesmo após tomar o remédio. Daí, eu resolvi fazer terapia. Procurei uma psicóloga, fiz terapia e foi um paliativo, porque eu ficava 2 dias bem e o resto voltava todo aquele vazio. E foi assim, dessa forma, no fundo do poço, que eu recebi o convite da minha mãe para conhecer a Igreja Universal.
E eu não queria entrar na Igreja Universal em hipótese alguma, porque as fake news que eu ouvi da igreja não foram da mídia, foi dentro da própria denominação onde eu estava. Então, para mim, a Universal foi a última porta, quando eu não aguentei mais, que eu desesperei da própria vida. Contra todos os planos, onde menos esperava, foi onde Bárbara encontrou a direção certa rumo à realização do sonho. No lugar onde diziam que lá não tem palavra, tinha uma palavra. Tinha a palavra que podia me salvar. E aí eu comecei a entender que eu tinha que lutar contra esse mal. Eu comecei a ter uma fé inteligente, não mais uma fé emotiva. Quando eu comecei a entender a fé inteligente, eu comecei a me revoltar contra tudo que estava acontecendo na minha vida. E eu entendi que a depressão era espiritual, tinha um mal na minha vida. Se o espírito da depressão estava ali, o Espírito Santo não podia estar. No meu caso, quando eu cheguei na Igreja Universal, eu fui curada, logo instantaneamente. Mas demorou um tempo ainda para eu entender que eu não tinha o Espírito Santo, por causa da arrogância, por causa da religião, da prepotência. Então isso demorou um pouco. Mas eu fui perseverante e eu fui aprendendo, eu fui sendo ensinada. Eu fui aprendendo através da palavra, dos ensinamentos, da fé inteligente. Eu fui aprendendo não só a lutar contra o mal, mas como ter Deus dentro de mim. Então, meu orgulho começou a ser quebrado, porque eu era muito orgulhosa e prepotente, achando que eu tinha Deus na minha vida. E comecei a buscar o Espírito Santo e a entender que eu precisava nascer de novo. Aí eu comecei a entender que Deus tinha que ser a minha primícia. A minha primícia era a minha vida sentimental. O que estava em primeiro lugar era um marido que eu queria casar. Era isso, que era o foco da minha vida. Quando eu comecei a quebrar meu orgulho, eu percebi que eu tinha que fazer Deus a minha primícia. Eu tinha que ser o primeiro de manhã a orar, a falar com Ele. E eu comecei a colocar as coisas em ordem na minha vida. Foi aí que eu me batizei nas águas e eu comecei a buscar o Espírito Santo. Comecei a ler a palavra, a estudar, a ouvir as reuniões como uma criança, começando de novo. Comecei a ler, estudar cada fruto do Espírito, tudo aquilo que eu sabia na teoria, que eu já tinha ensinado. Eu comecei a olhar com olhos espirituais e aprender não da letra, mas do Espírito mesmo. E foi quando, buscando o Espírito Santo, numa campanha do jejum de Daniel, eu comecei. Naquela semana, né, que eu recebi o batismo com o Espírito Santo, eu tive um desejo muito grande de colocar minha vida no altar, mas eu tinha que fazer isso de uma forma palpável. Então, sem ninguém me pedir nada, eu me desfiz de algumas coisas muito importantes na minha vida. Aí eu fui lá, vendi essas coisas que eram muito importantes. E eu coloquei no altar sem ninguém me pedir nada. E quando eu coloquei no altar, eu também coloquei a minha vida. E eu disse assim: meu Deus, eu tô aqui, entra na minha vida. Espírito Santo, eu quero te receber, eu quero ter esse espírito. O espírito da arrogância e da depressão viveu na minha vida, mas agora eu quero ter o espírito na minha vida. Quando eu fiz isso, antes do final do jejum de Daniel, tomando banho na minha casa, eu recebi o Espírito Santo. De uma forma que eu não esperava, porque todo mundo pensa, né? Ah, eu vou à igreja, eu vou naquela reunião e eu vou receber. E para mim não foi de uma forma nada convencional. Foi tomando banho, eu recebi o Espírito de Deus na minha vida e foi uma alegria. Foi maravilhoso, é sensacional. Você tem vontade de sair falando para todo mundo o que aconteceu na sua vida. Fiquei maravilhada. E quando eu recebi o Espírito Santo, de verdade, eu percebi que realmente eu não tinha o Espírito Santo, porque só quando você tem é que você vê que você estava no engano. Bárbara não teve apenas uma resposta. Contudo, ela se tornou a própria bênção. Hoje, além de ter uma felicidade indescritível de ter Deus vivendo dentro de mim, eu posso dizer, eu tenho um casamento feliz. Eu tenho um homem de Deus ao meu lado, eu tenho um filho abençoado, maravilhoso, que está sendo educado nos caminhos do Senhor. Eu tenho uma vida muito mais próspera em todos os sentidos. Como diretora de escola hoje, eu consegui levar também ajuda para aqueles que estão em depressão,
Então, já levei na escola as palestras do Projeto Namoro Blindado, Projeto Help para os nossos alunos que têm depressão e automutilação. Tem muitos professores em depressão e hoje eu sou usada para poder ajudar essas pessoas. Hoje eu sou muito feliz, realizada, e eu posso também ter o prazer de verdadeiramente servir a Deus, não com os propósitos errados, mas o propósito certo, que é a salvação. Hoje eu sou extremamente feliz. Mas porque tem o Espírito Santo, principalmente. Ao olharmos para uma pessoa, às vezes não temos ideia do que está se passando dentro dela. Por trás de um sorriso, se esconde uma tristeza na alma, um aperto no peito, uma vontade de chorar o tempo todo. Clamou este aflito, e o Senhor o ouviu e o livrou de todas as suas tribulações. Chegou a hora de recorrer àquele que realmente pode colocar um ponto final nessa amargura. Nesta sexta-feira, 7 de agosto, a libertação da alma aflita e angustiada. No Templo de Salomão, às 7, 10, meio-dia, 15 e às 20 horas. E em todas as igrejas universal do Reino de Deus. Meu nome é Bianca Santana e antes de eu chegar na igreja, eu tive muitos problemas em relação aos meus pais, por eles não serem tão próximos, eles trabalharem muito. E decorrente a isso, eu tive uma infância muito conturbada por não ter os meus pais próximos. E aí eu fui acarretando um vazio dentro de mim e devido a isso eu fui buscando alternativas para começar a chamar a atenção deles. Então eu comecei a ir para baladas, com 14 anos de idade eu comecei a usar droga, comecei a experimentar a droga por influências de amigos. E aí o tempo foi passando e eu fui me vendo viciada. Então eu já não conseguia mais ir para a escola sem fumar maconha, já não conseguia ir mais para balada sem usar lança-perfume. E aí foi acarretando, aí foi quando começou a bombar o narguile. Aí a gente começou a comprar narguile, a gente ia para encontros de narguileiros e começou a colocar a maconha dentro do narguile. Então até o momento os meus pais não sabiam. E isso foi me fazendo me envolver com vários meninos. Eu nunca levei a sério para um relacionamento, até que um dia eu conheci um menino e a gente começou a namorar e foi um relacionamento abusivo. Era agressão física da parte dele, agressão física e verbal da minha parte, e o tempo foi passando. E um certo dia a gente acabou discutindo por ciúmes, e aí foi onde ele me machucou muito. Então eu comecei a me diminuir, e aí eu cheguei em casa, descontei a minha raiva socando o guarda-roupa de uma maneira. E aí eu ia dormir, e aí vinha toda aquela cena dele me agredindo de novo, e eu comecei a criar um ódio dentro de mim, que a minha vontade era de matar ele e depois me matar. E quando o tempo foi passando, eu fui me vendo entrando em depressão. Eu já não conseguia comer, já não tinha mais vontade de tomar banho, já não queria mais sair de casa, só ficava trancado no meu quarto. E aí foi onde a minha mãe foi se aproximando de mim, só que eu fui criando uma barreira. E aí eu tinha uma amiga que ela já era da igreja, e aí ela sempre me fazia o convite para ir. Anteriormente a tudo isso acontecer, eu até ia na reunião, mas nunca levava nada a sério. E aí nesse dia eu tinha planejado meu suicídio e acabei postando uma frase no Facebook. E ela viu e me chamou no WhatsApp. E aí ela perguntou se eu queria ir, e aí de início eu recusei. Aí ela falou que as portas estavam sempre abertas, que sempre que eu precisasse dela eu poderia contar com ela. E aí nesse dia eu fiquei revoltada, falei, Deus não existe, porque se ele existisse isso não estaria acontecendo comigo, eu não estaria nessa situação. E aí à noite, por eu não conseguir dormir, eu sempre ficava pensando, e naquela noite me veio uma reunião que eu participei, na onde o pastor falou que a gente quer cobrar de Deus, mas a nossa vida não está na mão dele. Aí eu falei, então eu acho que Deus realmente está naquele lugar, então eu vou lá junto com ela, e se eu não sair de lá diferente, eu vou me suicidar. E aí nesse dia eu fui para a reunião, ela me levou numa sexta-feira. Eu lembro que quando eu cheguei na reunião, eu já cheguei com o coração palpitando, a mão tremendo, e eu falava para ela, eu tô com vontade de ir embora, mas no mesmo tempo eu quero ficar para ver o que de fato vai acontecer. E aí foi algo que me marcou muito, porque quando acabou a reunião eu já estava me sentindo bem, já estava me sentindo tranquila, e parecia que eu carregava sacos de cimento nas minhas costas, e aquele dia saiu totalmente.
E aí eu cheguei em casa, o que eu não conseguia dormir, aquele dia eu dormi tanto que no dia anterior eu até perdi o horário, e foi algo que me chamou a atenção. E aí eu comecei a minha caminhada na fé, comecei quarta-feira, comecei domingo, comecei quinta-feira, entender que eu precisava cuidar de mim, e as coisas começaram a mudar. É como se eu tivesse vendada e aquela venda ela tivesse saído. E aí eu comecei a entender a importância de ter vida com Deus e de receber o Espírito Santo. Aí, com 3 meses de igreja, veio a proposta do jejum de Daniel. Depois eu tanto falar, pedir para Deus que eu queria me dar mais, queria fazer mais, veio a proposta do jejum de Daniel. Eu não sabia o que era, o pastor do altar explicou, ali eu falei, é a minha oportunidade. Aí eu me lancei de cabeça, abdiquei de séries, de filmes, de músicas seculares. Aí eu buscava na igreja, chegava em casa, buscava pelo rádio com o Bispo Macedo. E aí eu lembro que estava na última semana para entregar o jejum de Daniel e ia entregar no domingo, e aí anteriormente a isso, na quarta-feira de manhã, falei, meu Deus, eu não aceito ir para a reunião hoje e não receber o Espírito Santo, abri um jejum, fiz o jejum, e aí nessa quarta-feira eu fui para a reunião decidida, meu Deus, vai ser hoje, é hoje que eu vou receber o teu Espírito, e aí o pastor passou a palavra, e quando eu fui diante do altar, eu me entreguei 100%, e ali eu tive a certeza de que o Espírito Santo veio sobre mim. Quando eu voltei para o meu lugar, foi assim, uma paz inexplicável, uma alegria que não tem como falar. A vontade de sair ali e falar para todo mundo, Deus de fato existe, o Espírito Santo está dentro de mim. Era uma certeza que é inexplicável, assim, é uma certeza que vem de dentro. Uma coisa que me chamou muito a atenção era a questão da paciência, que era uma pessoa impaciente, era uma pessoa brigona, que estava ali qualquer motivo pequenininho, era para mim causar discussão, para mim causar briga, ir para cima de alguém. E isso mudou totalmente, principalmente dentro da minha casa. E aí depois de receber o Espírito Santo, de entender que ele era a prioridade, depois de um ano, eu já conhecia o meu esposo, mas aí a gente começou a se envolver, começou a namorar. Em 2017 a gente casou e hoje a gente tem vivido uma bênção. Uma pessoa que lá atrás não queria nenhum relacionamento sério com ninguém, só queria curtir, hoje é casada, né? Isso, graças a Deus, é o fruto que o Espírito Santo dá. Hoje o Espírito Santo ele dá direção para tudo, dá direção para a vida financeira, hoje eu tenho o meu próprio negócio, tudo direção que veio do altar, que o principal é priorizar o Espírito Santo. Então esse foi o meu foco, o Espírito Santo primeiro, para que depois ele venha dar direção em todas as áreas. E a dica que eu dou para quem vai participar do jejum de Daniel é não fazer só o que é pedido, mas fazer muito mais, chamar a atenção de Deus. A importância do Espírito Santo hoje para mim é tudo. Eu acho que se não fosse o Espírito Santo, provavelmente eu nem estaria viva hoje. Eu já estaria morta e a minha alma ela estaria no inferno. Então, o Espírito Santo para mim é tudo. Eu acho que é mais importante do que o ar que eu respiro. Porque tudo o que eu tenho, todas essas conquistas, eu sei que vai chegar uma hora que vai ficar. Mas o que é de mais importante é a minha alma, que quando eu morrer, ela vai para o reino dos céus. E isso é o que é mais importante. Muito bacana, a Bianca. Agora eu queria falar para você o seguinte, que nesta sexta-feira, ao meio-dia, eu estarei com vocês aqui. Nós estaremos iniciando a reunião e nós vamos estar cobrando de Deus aquilo que Ele prometeu. Clamou esse aflito. E o Senhor o ouviu e o livrou de todas as suas tribulações. Nós vamos estar juntos nessa fé para clamar por você e levá-la a essa fé prática, inteligente e prática, que traz resultado. Mas, você não se esqueça, a fé prática que traz resultado não é suficiente. O suficiente é quando você recebe o espírito da fé, que mantém você de pé, graças a Deus. Então, nesta sexta-feira, nós estaremos ao meio-dia aqui juntamente com o Bispo Renato, tá bom? Vamos assistir mais um fake news, falando mal do Bispo Macedo. Meu nome é Vandecleia Moro, eu sou advogada, tenho 39 anos. Eu fui vítima de fake news. O primeiro contato que eu tive com a Igreja Universal foi vendo uma reportagem de jornal que passavam os pastores, que eles tinham feito um culto, uma concentração num grande estádio, e passavam eles com as sacolas. Aquilo me causou uma repulsa. Foi o primeiro contato que eu tive, porque na mídia dizia que aqueles sacos pretos estavam cheios de dinheiro. Esse era o preconceito que eu tinha, que a Igreja Universal era uma seita,
que iludia as pessoas, utilizava-se de um benefício, porque ele tinha uma boa oratória, tem uma boa oratória, então ele convencia as pessoas a dar aquilo que não tem. E para mim, todo mundo que ia na Igreja Universal era o chamado Zé Povinho. Eram pessoas muito simples, que não tinham condições nenhuma e que iam porque não tinha outro lugar para ir. Então a mídia jogava um lado que não é verdadeiro, falava algo que ele distorcia a verdade e a gente comprava. Porque antigamente, pelo menos eu tinha essa impressão, tá no jornal é verdade. Ah, saiu no jornal é verdade. Então a gente era influenciado de uma forma negativa. Eu entendia que aquele não sabia por que, que ninguém fazia nada, por que, que a justiça não tomava providências. Há anos já tinha ouvido falar que ele havia sido preso. Então por que soltou? Por que, que esse homem continua fazendo o que ele fazia? Então era uma revolta muito grande, mas tudo alimentado. Não, foi uma semente. A mídia, com as propagandas, com as reportagens, me criou uma sementinha e eu fui alimentando. Eu disseminava, uma coisa que eu não conhecia, eu nunca tinha ido, eu nunca tinha ouvido uma pregação, porque eu só ouvia trechos do que a matéria falava, e eu acreditei de forma cega. Fui criada num lar evangélico, então tinha ensinamento da Bíblia, da Palavra de Deus, mas havia dentro de mim um vazio muito grande. O vazio era tanto que eu buscava conhecimento, então eu vou preencher livros de autoajuda, ainda muito jovem, buscava livros de autoajuda, li a Constituição, li o dicionário, li a Bíblia 7 vezes, tudo em busca, não, eu vou me preencher. Mal sabia, depois eu fui entender que a palavra mata, né? O que vivifica é o espírito, então eu estava morrendo. Inclusive depois falei, a conhecimento não resolveu, eu já tenho conhecimento, já busquei, falta algo na minha vida sentimental. Vou encontrar alguém que me ame, que eu amo, vou constituir uma família. E assim foi. Encontrei meu esposo, nós casamos, logo depois decidimos que íamos ter um filho. Tudo planejado, uma vida estruturada, tudo planejado. Ah, decidimos, tive meu filho, mas não mudou. Nem o amor do meu marido, nem o amor do meu filho fez com que aquele vazio passasse. A dor era... Só quem sente pode entender, como eu falei. Então, primeiro busquei o conhecimento. Ah, vou me encher de conhecimento. Não foi suficiente. Não, falta algo na família. Então, vou ter uma família. Consegui a família. Não, não é isso. Ah, então eu devo estar fazendo alguma coisa errada. Estou desobedecendo a Deus. E aí veio aquela teologia demais, porque eu tinha que ser santa para poder ter aquele preenchimento, para poder ter a Deus. Achava que tinha o Espírito Santo. Achava, porque... Mas aquele vazio era o sinal de que eu não tinha Deus. A minha chegada na Igreja Universal foi assim, mãe foi primeiro, eu me casei, nós saímos, então ficou mãe com meus irmãos, com meu pai. Aí mãe foi primeiro, e mãe me convidava, vamos? Eu falei, não, não vou. E ela me deu um livro, que eu falo que aquele livro foi o que abriu a minha porta, a minha visão. É um livro do Bispo Macedo, um pequenininho, chamado A Libertação da Teologia. Eu comecei a ler aquele livro, eu vi o quanto eu era fariseu, o quanto eu me achava alguma coisa sendo nada. Então, eu tinha muito conhecimento, tinha uma teologia, tinha tudo, mas eu não tinha a vida, aquela palavra não trazia vida para mim. Então, eu falei, é na Igreja Universal, mãe sempre falou que lá tem, e eu fui. E o pastor falando a respeito de Deus, do Espírito Santo, que esse vazio, que Deus é do tamanho do vazio que eu tinha. Então ele pregava, era como se fosse para mim. Eu falei, meu Deus, eu quero isso, eu quero o Espírito Santo. E eu me entreguei, falei, Deus, tá aqui, eu não sou nada, não tenho condição nenhuma. Mas aqui dizem que se o Senhor habitar dentro de mim, esse vazio vai sair. Eu vou ter a solução do meu problema. E foi, me ajoelhei, me entreguei, assim, de fato e de verdade. Porque até então eu achava que eu tinha uma vida com Deus, mas eu não tinha um relacionamento. Deus era como... uma pessoa distante, uma pessoa boa, que eu sabia quem era, mas que eu não conhecia. E foi o melhor dia da minha vida. É engraçado, porque assim, nada mudou ao meu redor. Dentro de mim foi uma força, uma coisa que... É o Espírito Santo que te dá uma força. Minha visão, parecia que eu tinha... Era um novo mundo, tinha mais brilho, tudo tinha sentido. Aquele vazio não tinha mais. Eu não precisava mais ficar lendo, não precisava de livros de autoajuda. E quando eu lia a Palavra de Deus, Ele falava comigo. Quando eu lia, não era mais só eu que estava lendo. Eu ouvia Ele falando, eu entendia o que estava escrito. Mudou completamente, uma nova pessoa nasceu uma nova Vandecleia ali. A repulsa que eu tinha da Igreja Universal, o preconceito, foi por conta da mídia. E eu vejo que hoje eu tenho essa repulsa pela mídia,
porque foi ela que me deixou tanto tempo sofrendo, foi por causa dela que tanto tempo eu sofri. Hoje eu falo, conversando com a família, quem me dera ter vindo antes para a Igreja Universal, quem me dera ter vindo antes, eu não teria sofrido tanto, eu não teria feito tantas escolhas erradas. Se eu pudesse voltar no tempo, há muito tempo eu queria ter ido para a Igreja Universal. Hoje eu tenho duas faculdades, mas eu brinco que eu tenho três. A minha primeira faculdade foi a Igreja Universal que me deu. O ensino foi a fé inteligente, que eu não tinha. Eu não tinha uma fé inteligente, eu tinha uma fé em algo que não mudava a minha vida, mas a Igreja Universal me fez ver diferente. Meu marido é um homem abençoado, graças a Deus minha família toda está na igreja, nós somos felizes, graças a Deus. A família quando se reúne é só riso, só alegria, trabalho no que eu amo, amo meu trabalho, amo fazer justiça, amo ajudar as pessoas, mas eu só consegui isso porque a Igreja Universal me ajudou, me abriu a visão, me ensinou como ser uma boa mãe, como ser uma boa esposa, como ser uma boa profissional. Se a pessoa for, fala assim, olha, eu vou, mas e não acontecer nada, não precisa voltar, mas eu tenho certeza que ela vai ver uma diferença. Com certeza no lugar, na cidade onde está, tem uma, vá, faça uma visita. Pois é, é isso aí. Vamos falar com Deus agora, em nome do Senhor Jesus. Elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do meu Senhor, que criou os céus e a terra. Não deixará que o teu pé vacile. O Senhor é quem te guarda. Israel, pois ele é o teu socorro.